Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Rodrigo Marcelo aqui. Você que está precisando de cupom de desconto do Q Concurso, essa é a sua oportunidade, beleza? Eu vou deixar no link, um link na descrição desse vídeo e nos comentários também para você agora adquirir um cupom de desconto para você fazer a assinatura anual, tá? Esse cupom só vai funcionar para assinatura premium, tá? Anual, tá bom? Só para novos usuários e usuários do Q Concursos que estão com a assinatura inativa por 30 dias ou mais, tá bom? A gente sabe que tem que resolver questões de concursos, tá? É de extrema importância estar fazendo muitas questões, tá? Por quê? Porque são questões que você vai resolver no dia da sua prova, não tem como fugir, tá? Você também tem que ter acesso à teoria, mas tem que fazer exaustivamente muitas questões. Ah, eu tenho medo de errar. Ah, eu tenho medo de dar tudo errado. Você tem que mudar esse pensamento. Se você ter em mente que você vai fazer questões e só erra, ah, eu nunca acerto, mas você precisa errar agora, tá? Se você errou, você vai correr atrás, tá, do gabarito correto, tá? E vai ver onde você errou, tá? Porque da próxima vez que você vê essa mesma questão, tá, ou alguma parecida, você vai acertar. Pode ter certeza absoluta disso, tá bom? Eu recebo muitas mensagens, ah, você resolveu aí 40 mil questões, 50 mil questões. Mas o que que acontece? Eu só faço questões e erro muito, erro demais. Porque eu sei que tem que errar agora. No dia da prova, eu não posso errar. Por isso, treino é treino e prova é prova. No treino, você vai ter que errar para você corrigir os seus erros. No dia da prova, aí sim, aí tá valendo, aí você não pode errar. Por isso que é de extrema importância você estar resolvendo questões, tá bom? E a plataforma Q Concursos com certeza vai te atender, porque é uma das melhores. Já testei outras, tá? Essa é a minha opinião, tá? Já testei outras, tá? Faça também seus testes também, mas eu tenho certeza absoluta que o Q Concurso vai atender aí suas necessidades, tá bom? Vou ficando por aqui, até a próxima, bons estudos, sucesso!